mais uma vez, emoção na tela da Band. Vasco da Gama, né? Caixa do México. E o Vasco da Gama vem aí com o desfalque, que o torcedor não deve gostar. Já sabia que o Jorginho não ia jogar, agora Edmundo fica no banco de suplentes. Não sei se o Edmundo está sendo poupado. Há uma informação extraoficial que ele vai ficar no banco, mas se a coisa engrossar ele entra, porque ele tem um cartão amarelo e não quer tomar o segundo, quer dizer, a possibilidade de tomar o segundo, né? Então vamos ver o que acontece. É um jogo dificílimo para o Vasco da Gama. O time do Necaxa está jogando tudo hoje aqui. O México está parado, de olho grudado na televisão, que já imaginou o time mexicano chegar numa final.